Eu sou de Belo Horizonte, é, nasci em 1946 e há 40 anos eu moro no Rio de Janeiro. Então, toda a minha trajetória profissional ela é construída no Rio de Janeiro, apesar de minha, minha, minha formação primeiro, inclusive o curso de professora, ter sido feita é, em Belo Horizonte e minha família toda em Belo Horizonte, mas... A minha carreira profissional ela é construída no Rio de Janeiro. A minha trajetória como é, escritora é uma trajetória que, que eu poderia dizer que desde ser não como escritora, mas como uma pessoa que escreve, independente de estar é, publicando ou não, porque a gente até pergunta quem é o escritor, é aquele que escreve ou aquele que publica? que várias pessoas escrevem e não conseguiram publicar ainda. E eu começo até com um grupo daqui de São Paulo, que é um grupo de escritores afro-brasileiro, o Grupo Quilombos, que é bastante é, conhecido aqui em São Paulo. E a minha primeira publicação é em 1990, junto ao grupo. Esse grupo um ano publica poemas, outro ano publica contos. E em 1990 eu fiz a minha aparição pública, como que se diz, e continuei. Depois eu parti para uma, apesar de hoje ainda publicar com Quilombo Hoje, porque eu digo que Quilombo Hoje é o nosso rito é, de passagem para vários escritores afro-brasileiros. Em 2003 eu fiz a minha primeira publicação é, individual, que foi o romance Ponce O Primeiro contato assim, é mais é mais abundante com o livro é na escola. Tanto no jardim de infância como na escola primária. E aí a, a leitura também me seduzia muito. Eu me lembro que tinha concurso de leitura e toda a vida eu fui muito esprevitada. Eu queria ler, eu participava dos concurso, participava de redação. Até o momento que uma das minhas tias vai ser funcionária da biblioteca pública Luiz Bessa, de Belo Horizonte, e eu digo, então, eu ganhei uma biblioteca particular, porque aí eu tinha é, fácil acesso à biblioteca pública. E também eu tenho dito, né, o, o destino da literatura me persegue, na medida que mulheres de minha família trabalharam para grandes escritores de Belo Horizonte. A minha mãe trabalhou para Laí de Lisboa de Oliveira, uma outra prima trabalhou para um grande crítico mineiro, Eduardo é, Frieiro. Uma, a minha mãe trabalhou com familiares de Otto, Lara, Rezende. Então, eu, eu digo, é através é, desses lugares subalternizados é, da casa que parece que... Claro que eu estou dizendo isso ironicamente, né? mas esses lugares subalternizados da casa das casas de letrados e que a minha família esteve lá em função subalternas, é, de certa forma o destino é, faz uma outra caminhada. Né? Então, eu, como herdeiras de famílias subalternizadas em casas, de espaços, é, de cultura da elite, aí. A literatura me escolhe. E a minha adolescência foi uma adolescência que eu lia tudo que caía em minhas mãos. Não tinha mais nada para fazer. Não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha dinheiro para festa, não frequentava clube, não frequentava nada. Então a leitura é, surge para mim também como, como respostas a muitas dúvidas. Talvez não como resposta, mas como procura para solucionar, para ter algumas coisas. Aquelas questões da da adolescência mesmo, né? Então eu acho que é mais ou menos um círculo vicioso. A leitura provoca também tá escrita. Por exemplo, as minhas primeiras publicações ela ficava é, muito no círculo do movimento social social negro. E aliás eu tenho dito é, o grupo social que primeiramente legitimou meu texto foi justamente o grupo social negro, principalmente as mulheres. Então, as mulheres sempre utilizaram o meu texto, levavam para a sala de aula, é, levavam para sarau, davam livros de presente. Então, em princípio, este era o círculo que, a, que o meu texto chegava com mais veemência. Hoje, não. Hoje eu já tenho um público é, mais diverso. É, o que talvez marca a minha escrita não é somente eu pensar nesse círculo, que vai receber minha obra. Mas o que marca muito a minha escrita é, é justamente essa tentativa de criar um outro texto literário, é, é, no sentido que seja um, te um texto literário que eu possa revelar a minha subjetividade de mulher negra na sociedade brasileira. Isso marca muito o meu texto. E essa luta também de, de criar texto. Distancio o mais possível de uma literatura que nos estereotipiza. Porque essa literatura que nos estereotipiza, eu lido com ela o tempo todo, a minha formação é em literatura, então isso me deixa vigilante. Eu não quero, por exemplo, criar estereótipos é, ou trabalhar com um imaginário que a sociedade já tem a nosso respeito. Eu quero justamente é, está criando, está revertendo esse outro, criando um outro imaginário, escrevendo de um outro lugar. aí nesse sentido eu poderia dizer que é uma literatura, que é um, que ela é vigilante nesse sentido. mas isso também não me impede de escrever, porque eu também é, às vezes eu escrevo um texto que eu posso até não gostar mas se eu escrevi esse texto vai ser publicado eu também gosto de correr esse risco então vamos ver o que, é que vai dar eu me sinto parte de uma geração como escritora e eu acho que aí a gente pode esquecer também essa geração é, do ponto de vista etário eu acho que é mais do ponto de vista de, é, de postura é, de ideologia porque eu estou junto com, com, com escritoras com mulheres negras é, que têm idade para serem a, idade até para ser é, minha filha eu me considero assim dentro de uma geração em que a escrita busca muito essa afirmação de uma identidade negra eu estou assim nessa geração enquanto é, tivemos um, uma geração anterior que era uma geração, quer dizer, nem anterior, muito. Por exemplo, na, na, se a gente for pensar na literatura brasileira, então, se a gente for pensar, por exemplo, é, num texto de Cruz e Souza, O Emparedado, né? e a gente, às vezes, pensa que era, um, um, era uma assunção de uma negritude, mas uma negritude é, dolorosa, que o emparedado é isso. Então, eu acho que eu já estou numa geração em que a gente canta com orgulho. Essa essa identidade negra. Eu gosto muito de escrever na madrugada. Eu gosto de deitar cedo e levantar na madrugada. Gosto muito do silêncio é, para produzir. Mas é, não sou uma pessoa disciplinada de levantar. Às vezes eu acordo até na madrugada, mas estou com sono, não levanto. Às vezes estou até com uma ideia, até perco. Não sou uma pessoa disciplinada. Até porque tem mil e outras coisas que eu faço. É a questão da casa, é a questão da filha. Quer dizer, a própria luta pelo cotidiano é, é, não deixa você ser muito disciplinada. Por exemplo, eu escrevo, mas a escrita, para mim, não é. Se eu for pensar em termos de obrigação, não é a primeira obrigação. Tem outras coisas para se resolver para depois resolver ou para depois poder dar esse lugar da escrita e isso às vezes até me angustia porque eu acho que eu gostaria de, de do lugar da escrita ser o primeiro na minha vida nunca foi mas está dando para levar é, a literatura brasileira a literatura canônica eu acho que ela já tem um espaço assim é, sacramentado por exemplo eu observei agora em Paris é, Machado de Assis é, é, Bom, aí se a gente parte para a contemporaneidade, nós podemos pensar é, que, critiquem ou não, mas está lá um público. Paulo Coelho tem um público é, imenso, é fora. É, é Jorge Amado tem um público imenso em Paris, o, né, ele tem uma, um. um um público bastante é, já consagrado em Paris, então eu acho que a, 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 a literatura brasileira ela tem um, um, um lugar é interessante que talvez a literatura brasileira ela talvez isso eu não sou pesquisadora nesse sentido eu não posso não posso dizer talvez ela, ela seja mais conhecida em alguns países europeus e nos Estados Unidos que, na, que em outros países da América Latina porque não sei por que, tal não sei, mas é, eu acho que não sei quantos escritores brasileiros, se a gente tem um público de língua espanhola, não sei se a literatura brasileira tem um público de língua. De, pode ser ignorância é minha, mas realmente eu não conheço. E esses grupos, esses grupos, ou, ou essa voz literária que eles chamam, às vezes, de voz emergente, ou voz periférica, ou voz... É, subalternizada, é, esses grupos também, em alguns países, é, eles já estão definidos. Agora, talvez o grupo, a literatura de mulheres também, eu acho que já tem um espaço mais definido, inclusive aqui no Brasil também, talvez o grupo em que a definição, é, em termos de lugar, é essa assunção desses lugares, esteja acontecendo agora é justamente essa literatura de autoria negra né de homens e de mulheres negras então eu acho que a nossa literatura está chegando agora mas ao mesmo tempo é interessante porque em 95 já tinha um trabalho de escritores negros publicado na Alemanha e, e 95 nós fomos a, a da Alemanha esse trabalho foi para a Áustria. Nós fomos participar de um seminário na Áustria. Mas a coisa funciona mais ou menos como um círculo vicioso. E, um, e, e cruel até, porque é quase que é preciso. Exemplo, os escritores negros brasileiros eles ficaram conhecidos, primeiramente, muito, muito mais fora do que aqui. Então, a minha ida em Paris me deu uma visibilidade, uma visibilidade não só em Paris mas dentro do próprio é, território brasileiro então parece que é preciso que o de fora valorize é? para os de casa é, reconhecer na pode na primeira manhã em que Posse a Vicêncio amanheceu novamente no emprego, depois de retorno à terra natal, levantou-se com uma coceira insistente entre os dedos das mãos. Coçou tanto até sangrar. Cuidou dos afazeres da casa da patroa, mas a toda hora interrompia o trabalho e levava as mãos debaixo d'água para ver se aliviava o incômodo. Ela nunca tivera nada de pele. Ao nascer, o primeiro banho tinha sido em sangue de tatu, o que deixou Ponceá imunizada para qualquer mal nesse sentido. Então, por que agora, quando já grande, o surgimento daquele incômodo que coçava tanto entre os dedos? Ponceá Vicenço cheirou a mão e sentiu o cheiro do barro. Para Poncear a cidade lhe parecia agora sem graça e a vida seguia sem qualquer motivo. Trabalhara, conseguira juntar algum dinheiro com o qual pudera comprar uma casinha, mas faltava-lhe os seus. Voltar à terra na esperança de encontrar qualquer vestígio da mãe e do irmão e apenas confirmara o sumiço dos dois. O que fazer agora? Perder o elo com os vivos e com os mortos seus. O que valia agora o barraco? Quem ela levaria ali para dentro? Que pessoas vivas ou mortas? Correu lá no fundo da casa, no seu quarto de empregada, e tirou o homem barro de dentro da trouxa. Cheirou o trabalho. Era o mesmo odor da mão. Então, ah, então era isso? Era o vô Vicêncio que tinha deixado aquele cheiro. Era o vô Vicêncio, aquele odor de barro. O homem chorava e ria. Ela beijou respeitosamente a estátua, sentindo uma palpável saudade do barro. Ficou por uns instantes trabalhando uma massa imaginária nas mãos. Ouviu murmúrios, lamentos e risos. Era avô Vicêncio. Apurou os ouvidos e respirou fundo. Não, ela não tinha perdido o contato com os mortos, e era sinal de que encontraria a mãe e o irmão vivos.